e tire suas próprias conclusões. Esse policial militar, ele merece ser punido ou merece um tratamento? Veja aí. Policial. Porque... Ela perguntou a você hoje, aqui no meio do carnaval, como é ser carnaval, um pouco pra explicar. Isso, eu tô explicando. Infelizmente, é fácil marginalizar a ação policial. Ele tá falando aqui com a gente. Hã? Calma, moça. Licença, moça, licença. Tá, pera aí um momento, calma, calma, calma. Ai, vai me derrubar? Não, senhora. Tô mostrando a ela o que é ser policial. Entendeu? Você tá explicando como é? É ser policial. Porque... Ela perguntou a você hoje, aqui no meio do carnaval, como é ser carnaval, um pouco pra explicar. Isso. Eu tô explicando. E aí, ele lhe ensinou o quê? Ele me tratou muito mal. Muito mal, me empurrou. Sim, exatamente, eu não gostei da atitude dele. Capitão Marcelo Pita, esse rapaz o senhor conhece, esse soldado, na sua avaliação, o que é que está acontecendo com ele ali? Não conheço. Aparentemente, o que nós podemos verificar é de que há um comportamento um tanto quanto estranho.